quarta-feira é dia de curiosidades aqui na Cá. Mito ou verdade? Bruxismo só acontece à noite? Mito. O bruxismo pode ocorrer tanto durante o sono quanto durante o dia. Muitas pessoas apertam ou rangem os dentes sem perceber, principalmente em momentos de estresse, quando a mordida não está bem equilibrada. Com o tempo, isso pode causar desgaste nos dentes, dores na mandíbula, dor de cabeça e até alterações na estética do sorriso. Se você sente dentes desgastados, sente dor ao acordar ou percebe rangido frequente, é hora de procurar um especialista. Cuidar da sua mordida hoje evita problemas maiores amanhã. Agende a sua avaliação aqui na Cá Odontologia e tenha um acompanhamento personalizado para proteger o seu sorriso.